Bom, galera, já tô indo lá. E antes de chegar lá, eu só vou dar uma ligada aí pra confirmar se tá tudo certo, se ele tá vendendo a moto ainda. Lembrando, mano, que ainda é no mesmo dia, entendeu? Já se passaram aí umas 5 horas do que eu fui lá na casa dele. Então, eu acho que talvez ele pode se lembrar de mim, né? Mas do jeito que eu tava vestido, nem se compara ao jeito que eu vou chegar agora. Então, vamos ver isso aí. Vamos ligar pra ele aqui. Deixa eu só parar o carro, né? Pra gente não falar no telefone enquanto dirige, que isso é perigoso. É, mano, vou pegar o número daqui. Rafael MT09OLX. Vamos lá, vamos ver. Chamou, filho. Chamou, já tá bom. Chamou, já é meio caminho andado. Alô? Entendeu? Alô? Alô? Oi, Rafael que tá falando? Isso. Ô, Rafael, beleza? Aqui quem fala é o Mike. Opa. Aqui quem fala é o Mike. Uhum. É, eu vi que você tá vendendo a sua moto, é uma MT-09. Eu vi o anúncio lá no OLX. E eu vi que tá o endereço lá, eu tô aqui por perto. Eu queria saber se eu não posso dar uma passada aí pra ver a moto, que eu tô interessado em comprar. Alô, Rafael? Ah, não, mas se você quiser vir em casa, pode vir. Posso dar uma passada aí? Posso dar uma passada aí? Você tá cortando, né, um pouco, Oi? Né? Eu posso dar uma passada aí pra ver a moto? Pode sim. Pode? Tá, é aquele endereço que tá no LX, pode? Né? Isso. Beleza, então. Ó, então faz assim, daqui uns 5 minutos eu tô chegando aí então pra gente ver a moto. Então beleza. Então beleza, então. Então beleza, Rafael, até daqui a pouco, hein? Obrigado. Beleza. Beleza, tchau, tchau. Falou, valeu. Vai estar as novinhas. Bom, galera, liguei pra ele, combinei de encontrar com ele. E agora a gente vai pegar, vai lá. Chegando lá, vou pedir pra aquele amigo meu que me ajudou no último vídeo ficar escondido no mesmo lugar, que ficou muito bem escondido, filmando pra ver o que, que vai rolar. Então, vamos chegar lá e... Só vamos ver isso aí, filho. Essa eu quero ver, hein? Ah, moleque. Essa eu quero ver, tio. Só vamos. Bom, galera, tô chegando na casa dele já. E o amigo meu que me ajudou a filmar o último vídeo já tá posicionado lá. Então, mano, quero ver a reação dele. Quero ver. Aqui, ó. Tô aqui com os dinheiros. Os dinheiros. Dinheiro, né, mano? Vai trombar os ladrão burro aí, eles roubar nós, eles vão achar que tá rico, mas não vai tá não. Isso aqui é só pra meter o louco nele mesmo, tá ligado? E vocês vai ver o negócio, o jeito que vai ser. Estamos chegando, o moleque já tá ali. Vamos estacionar e vamos entrar em ação. Aqui, ó. Já vou chegar ali, já ligo o interfone, tá ligado? Daquele jeitão. Que nós é louco, né? Louco da cabeça, filho. Oi, boa tarde. Aqui é o Mike, eu acabei de ligar aí pra você, eu falei que tava dando uma passada aqui pra ver a moto. Beleza. Tá vendo aí? Opa, tranquilo? Fui ali resolver uns negócios ali, né, da minha empresa. Uhum. E falei, mano, vi que você tava vendendo a moto, né, uma pesquisada lá e já tava até endereço. Antes de eu passar lá, né, vou dar uma ligada, né. Tá certo, isso foi, né. Se for que tava tudo certo, vai, então é agora. Bom, vamos ver a motoca aí. Vamos. Então, que ano que é essa moto aí mesmo? Ela é 2015? Não, 2017. 2017, E você tá pedindo quantos nela? Ah, 35, né. 35? Uhum. Entendi. Pô, motona bonita, hein? Faz tempo que você tem? Ah, faz uns 3 meses. 3 meses? É.
Nunca caiu? Não. Nunca caiu. E ela tá com quantos quilômetros rodada essa moto? 12 mil. 12 mil? Caramba, tá nova. Tá novinha. Tá nova. Nossa, mas essa moto é louca, hein? Você já empinou com ela? Ixi, não consigo não, cara. Não consegue? Ela tem medo. É por que você tem medo? Vai de cair, né? Tragar uma moto dessa aí, velho. Motão da seguinte, vai ter medo de empinar? É isso aí. Isso é bonita, né, velho? Que moto louca, mano. Que moto louca. É nada, cara. Nada. Então, tô com o carro aí, mas... O carro não dá pra levar as minas pra dar um grau na garupa, né, velho? Ô, Luca, ele cabe mais mulher, rapaz. Então, né, mas só depois da meia-noite, né, durante o dia tem que andar de moto, né? Ah, é o... A 5. Você tem como ligar o painel dela pra, né, dar uma olhada? Tem. Posso subir nela? Pode, pô. Posso? Pode. Pode. Você sentia a moto? É. Dá uma ligadinha aqui. Nossa, o painel dela é louco, hein? Ah, é top, né? Top. Doido, hein, mano? Pode ligar? Pode, liguei, ó. Caramba, mano. Pode dar uma volta. Dá uma voltinha só. Só tranquilo, aqui. Vai lá. É? Vai lá. Tranquilo. Rapaz, o negócio é forte mesmo, mano. Que louco, mano. Rapaz, filé, o motoque, você deixou dar uma volta. Top. Negócio é top, hein? Negócio é top. Você já arrastou quantas minas essa moto? Que já não sabia. Ixi senhora. Até feio falar, né? Hã? Até feio falar, né? Ah, arrastou nada. Ô, louco. Ah, pô. Para. Então, você tá pedindo... Os burros que você tá pedindo muito dinheiro, né? Sabe? Então, ó, então ela faz 5. Tá pedindo aí 35 mil. O que você acha? Nós troca no carro. Não, meu carro compra... 4 dessa. Nossa, cara, você fala assim pra mim, né? É, eu tô falando a verdade. Merecei. Ó, tem aqui, ó, trintinha. Se quiser vender trintinha. 30 mil? 30, te dou agora o dinheiro e eu saio com a moto. E aí? Ah, cara, eu achei, na época eu paguei bem mais caro, cara. Mas mais que tá isso. Novinho, não, ó. Mais que isso não vai valer, né, mano? Pago 30 à vista. Aqui, ó. Quer? Ah, é bom. Vai querer ou não vai? Vim aqui pra fechar negócio. Fechou então. É? Fechou. Bom, então beleza. Sabe o que eu vou fazer mesmo? Antes da gente fechar negócio? Ah, tranquilo. Vou pegar esses 30 mil aqui, vou guardar dentro do meu carro e compra 3 dessa, né? 3, nossa. Eu disse 3, não disse 2 não, 3, tá? Assim, e vou lá colocar minha roupa de mendigo, né? Não sei se você lembra do cara que veio aqui mais cedo ou você nem lembra. Ah, você. Não lembra? Então, tá vendo quantos bancos tem nesse lugar aqui? Nesse carro? 4. 4? Mas carrega 8. Agora essa motinha sua aí, fica com ela, vou comprar de outro. Não, parceiro, beleza? Compra ela, ué. Ah, não quero mais não. Você viu o jeito que você me tratou? Mas você falou que você era mendigo? Eu não falei que eu era mendigo, eu falei que eu trabalhava na rua, e aí? Ó, você é o seguinte, se eu chegasse, comprar esse carrinho seu aqui, carrão, né, vamos supor. Esse carrão seu, falar que eu trabalho na rua, você vai vender? Se você chegasse com a intenção de comprar, eu ia pegar e analisar a sua pessoa, ver se... Não, mas do jeito que você chegou, você não ia comprar. Dinheiro tá ali. Perdeu, amigão. Até a próxima, hein? Vou nessa. E tchau, obrigado! Fica aí. Vai ficar aí na bota aí, ó. Fica aí de MT. Cuidado, vai chover hoje, hein? Vai chover hoje, hein? Vai chover aí no negócio aí. Cuidado, cuidado se molhar aí, que vai chover. Vai chover, tá? Choveu, filho. Molhou pra você.
Morreu pra você, amigo. Escuta o barulho. É turbo, filho. É disso que eu tô falando, rapaz. O cara tá achando que é quem? Tá achando que vai chegar, vai tirar os outros assim numa boa e vai ficar tudo de boa? Ah, aqui, rapaz, aqui não. Eu não, mano. O cara tirou minha Today, falou que minha Today era uma bosta. Falou que minha Today não comprava nem o óleo da troca da MT-09. Acabou comigo. E agora, chegou ali, chorou na hora que viu o carro. E na hora que viu aqui, ó, dinheirinho falso, achou que era de verdade. Queria vender por 30. O Amor 2017, além de tudo, é burro. Burro! Bom, galera, vamos fazer o seguinte, vamos voltar lá pra casa. Vamos indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis, valeu e fui!